Oi pessoal, tudo bem? Começando mais um vlog, mas hoje tô no Vasco da Gama já e não vou conseguir gravar nada pra vocês, nada mesmo, até tô aqui na casa de banho. Deixa eu vir mais pra cá, senão já viu, né? E tô aqui e, cara, não tô conseguindo gravar nada pra vocês. Hoje, pra falar a verdade, foi um dia que eu não consegui gravar nada pra vocês, porque eu vou lá pra Record, daqui a pouco já almocei. E estou aqui com essa cara, porque acho que eu vou ser maquiada lá. Profissional, né, gente? Pessoa, né? Só deu um tapinha aqui no visual rapidinho. E, não, tô brincando, né? Conversa à parte, sou um pouquinho nervosa, confesso, mas vai ser super legal, vai ser super divertido. Vou tentar, assim, me divertir pra caramba. E uma coisa super legal também que eu encontrei, o Lucas da Aerobox. Ai, gente, nossa, vocês devem seguir o canal deles, né? Com certeza. Se vocês não seguem, eu vou deixar aqui embaixo, tá bom? Na caixa de descrição, o canal deles. E eu fiquei muito, muito feliz de ter encontrado com ele. A gente acabou não combinando nada, porque a gente foi super correria. Foi dois dias, né, de muita, muita, muita correria mesmo. Mas vai ser super legal. E aqui, eu sou doida, né? Porque aqui é o lugar onde as pessoas vão no banheiro. Ou seja, tem muita gente aqui, né, passando. E eu aqui com essa câmera. Mas aqui é a hora que dá pra falar com vocês. Gente, eu vou deixar a fotinho aqui do lado, aqui, ó, que a gente tirou. Quem me segue no Instagram também sabe. Já sabe, né? Já sabe que a gente se encontrou. Mas tem novidades por aí, né? Que mais no meio de dezembro a gente já vai se ver de novo. Então aí vai dar pra conversar, vai dar pra gente gravar um pouco, né? Porque eu podia ter tirado a câmera, né? E falado com vocês, mas não deu. Só eu aqui, né? Mó galera passando. Olá, pessoal! Então. Olá! Olha, aqui. Tá bom. Então agora é isso. A gente já vai lá. Por isso que eu não vou gravar. Isso que eu tô dizendo, não vou gravar nada. Mas a gente vai gravando lá. Minha irmã depois vai pegar uma câmera, vai gravar um pouquinho lá na Record pra vocês. Tô aqui preparando um estúdio, minhas roupinhas lá atrás. Não vou dar spoiler, tá? Porque depois tem que assistir. E ali é, acho que é onde grava o jornal, né? Super legal o estúdio. Mostrar aqui pra galera. É que é muito legal mesmo conhecer isso, cara. Oi? Love is the best place to find a lover, so the bars will go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and now we talk slow. Come over and set up a conversation with just me and trust me, I give it a chance. Now take my hand, stop. Qual é o seu nome? Inês Chinês. Posso falar aqui que a Inês tá me fazendo uma maquiagem maravilhosa? Oh. É verdade. Desculpa de fazer os smokey eyes aí, tá bem. Não, mas o problema é esse. É pena que vamos fazer, depois tem que ir pro outro. Não, tô brincando, tá ótimo também, né? Aquelas que já, né, faz tudo. Pra próxima vez, quando você vier de novo, eu vou fazer que te ame. No limit in the sky that I won't fly for you. No many tears in my eyes that I won't cry for you. Oh no, with every breath that I take, I want you to share that air with me. There's no promise that... Olha que legal aqui a televisão, a minha unha, vem aqui ver. Olha aqui. Que lindo, legal! Cara, muito legal. Você já mostrou ali? Ah, não. Aparece aí? Esse colar aqui eu não sei se eu deixo aqui ou não. Tem um nó, não vou deixar o colar. Não tem esse nó aqui. Melhor não, só os brincos mesmo, porque é uma coisa simples, é só uma sacada assim. Oi, Celine. A gente gosta dos efeitos, né? Como tá sendo maravilhoso aí.
Já estou em Belmonte, como vocês conseguem ver. Foi tão rápido assim? Não, mas não foi rápido, por isso que eu nem consegui gravar pra vocês. Estavam saindo de lá das gravações, porque, gente, demorou 4 horas a gravação lá na Record. E foi muito intenso, e depois a gente tinha que vir naquela noite mesmo pra Belmonte, né? Quer dizer, a gente saiu de lá umas 6 horas, 6 e meia, começou às 2 horas da tarde. E parece que não, gente, a gente não faz ideia, né? Quem grava aqui pro YouTube, né, não faz ideia de como que é uma gravação de televisão, de um programa de televisão, né? Como é que é feito e tudo mais. E, cara, é muito detalhe, é muita coisinha, sabe? Aqui no YouTube acho que o pessoal é mais relaxado, mas a gente sempre acaba aprendendo, né? Pegando, assim, certas coisinhas e aprendendo com o pessoal profissional, né? Então, assim, cada momento, cada segundo, cada minuto foi muito importante pra mim, porque eu aprendi bastante, eu realizei um sonho, cada hora eu tava assim, tipo, olhando e falando, cara, que sonho. Eu fui convidada pela produtora e apresentadora do programa Palco Record, que chama Sara. Ela não tava no dia, porque ela também tava doente, mas tava a Soraya, muito linda, muito fofa, e ela é assistente, também trabalha, assim, nessa área, assim, nessa parte, e, cara, ela me ajudou bastante, foi, assim, foi único mesmo. Eles convidam bloggers e youtubers pra ter uma participação, assim, especial, não é ao vivo, foi gravado. E a gente aqui tinha que escolher o tema, então assim, eles deixaram super aberto pra gente escolher o tema. E tinha tudo a ver com moda, né, moda e beleza e maquiagem. O que eu achei super legal ter sido convidada nessa área. Vocês sabem que eu adoro, que eu gosto muito dessa área. Tanto é que eu comecei o meu blog há muito tempo atrás com isso, só moda, né, e beleza. E aqui no meu canal do YouTube eu também falo sobre tudo. E no começo até só falava, eu falava mais de moda e beleza. Depois eu comecei a aprofundar mais, porque eu vi que tinha muita gente que chegava aqui por eu morar em Portugal, e acabou, né? O canal do YouTube é assim, você depois vai encontrando o seu lugar. E eu acho super legal, porque o meu canal do YouTube, meu Instagram, né, que são as minhas redes sociais mais ativas no momento, fala sobre tudo, e o pessoal me encontra e acaba gostando de tudo também que eu posto. Então, assim, é legal você também falar e saber falar sobre várias coisas, tá vendo? Porque aí te encontram, e você às vezes nem sabe, né? Porque quando ela me escreveu no e-mail, assim, logo a primeira vez, eu até fiquei, do que será que ela quer que eu fale lá no programa, né? Tipo, eu falo sobre viagem, sobre morar no exterior, sobre experiências de vida, sobre filho, sobre beleza, sobre moda, e realmente foi sobre isso, sobre moda e beleza. E ela me deixou super à vontade pra escolher o tema, como eu falei pra vocês. Então, eu não vou falar agora, porque eu acho que vai perder um pouco a graça, mas quando tiver no ar, podem ter a certeza que eu vou mostrar pra vocês, eu vou partilhar com vocês. Se eu conseguir partilhar aqui como vídeo, melhor ainda, mas aí se não conseguir, eu partilho o link, tá bom? Aqui no canal, com certeza, vai ter um vídeo falando só sobre isso, porque não é todos os dias que a gente vai pra Record Europa, tá? Porque algumas pessoas me perguntaram se eu fui pro Brasil pra gravar, quem me dera ter sido convidada pro Brasil pra gravar. Né? E isso aí era mais do que sonho, porque se já foi sonho eu ter ido num programa de televisão, gravar num programa de televisão no Brasil vai ser muito mais, né, assim, tipo, nossa. Mas como eu falo, né, a gente nunca pode desistir dos nossos sonhos. Um deles, um dos meus sonhos com certeza já foi realizado, que foi o dia que vocês viram lá na Record. Porque muita gente pode pensar que não, mas existia uma menina, sabe, chamada Mariane, que tinha uns 6, 7 anos, que sempre quis aparecer na televisão, sempre quando vê câmeras, fica assim, tipo, ligado quando tem algum programa ao vivo, assim, na rua e assim, sempre tá ligada na câmera querendo aparecer, que pegava a câmera do meu avô, quando ele, realmente essa menina, chamada Mariane, tinha uns 10, 11 anos, o meu avô tinha câmera, porque ele, a gente viajava bastante, né, como vocês sabem, a gente vinha pra Portugal, e assim, a gente viajava pra lá e pra cá, e meu avô era o único na família que tinha câmera, né, porque na época ninguém tinha câmera, assim, né, de filmar, e meu avô todo aniversário filmava, era casamento, batizado, enfim, tudo que era festa, meu avô tava lá, né, com a câmera, então eu lembro que às vezes ele deixava lá em casa, não sei se é pra carregar, não lembro direito, uma época ficou lá em casa, às vezes, e eu pegava na câmera dele e filmava, assim, clipe, sabe? Eu nunca contei isso pra ninguém, gente, tô contando agora pra vocês, porque eu acho legal partilhar isso. Voltando de viagem, eu e minha irmã, a gente lembrou disso, sabe? Então eu pegava na câmera do meu avô, e na época eu era viciada na Britney Spears, então eu devia ter, tipo, uns 11, 12 anos, acho que sim. E aí, eu colocava o clipe dela na televisão, e filmava, né, como música, e filmava como se eu estivesse cantando, eu estivesse fazendo o clipe, aí eu pegava acessórios, pegava chapéu, pegava não sei o quê. Gente, eu era dessas, eu sempre gostei de filmar, sempre gostei de uma câmera, tá? Então, pra mim,
Pra mim, realmente, era um sonho aparecer na televisão, fazer um programa de televisão, né, participar de um programa. E é isso, gente, o que mais que eu tenho pra falar pra vocês? Eu tô aqui desarrumando as malas, né, tentando arrumar mais ou menos as coisas, mas eu vou parar aqui, por aqui, porque eu não sei se... Porque, assim, eu não sei como foi gravado ou não, minha irmã que gravou, né, algumas cenas lá minhas, e eu não vou mostrar muito, claro, vou dar alguns spoilers pra vocês, mas eu não sei o que ela gravou ou não, não sei como vai ser esse vídeo que vocês estão vendo agora, porque eu estou finalizando só, e eu não sei como é que vai ser, tipo... Tomara que tenha bastante cenas, eu sei que ela gravou algumas coisinhas. E, sei lá, eu vou postar algumas fotos também no Instagram, já tenho postado. Então me siga lá pra vocês verem fotos lá da gravação, também da minha viagem por Lisboa. É, encerramos aqui, né, estes vlogs lá em Lisboa e em Cascais, no Estoril. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu adorei fazer esses vídeos e editar esses vídeos. Foi muito gostoso passar esses dias lá. Parece que eu passei uma semana, mas não. Vocês é que vão ter, assim, uma semana de vídeo só de lá de Lisboa e Cascais pra vocês verem como é lindo, como é maravilhoso. E voltamos aqui pro interior, aqui pra Belmonte. E os outros vídeos agora, né, até o dia 31 de dezembro, com certeza vão ser gravados aqui no meu interiorzão, aqui em Belmonte. Eu sei que vocês gostam bastante e eu vou tentar também trazer muito conteúdo legal pra vocês, tá bom? Então, gente, dê like se vocês gostam, se vocês estão gostando, vai! Se vocês estão gostando do vlog, mas deem like, deixa aqui nos comentários. Mariane, estou amando, continua assim, faz bastante vídeos assim, parecidos com esses e assim... Que pra mim é muito importante saber se vocês gostam ou não. Comentem aqui, tá bom, gente? Não se esqueçam também, eu não tô avisando, mas ativem o sininho. Ainda tem que ativar o sininho pra receber as notificações, tá bom? Se inscreva no canal se você não for inscrito e partilhe com seus amigos nas redes sociais o meu canal, tá bom? Porque vocês sabem que até o dia 31 de dezembro estamos com hashtag rumo aos 30k da Mary. Vamos lá, gente, rumo aos 30 mil da Mary. Vamos lá, quem é que tá comigo? Bate aí. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.